俺とお前が組めばやれるかもしれねえ。四皇を一人引きずり下ろす策がある。E bom, rapaziada, ao longo de toda a saga de One Piece, Luffy sempre se aventurou pelos mares e fez diversos amigos. Dentre essas amizades, muitos vieram a subir a bordo de seu navio pirata. Mas, e agora nessa saga final? Será que teremos novos tripulantes no bando Chapéu de Palha? Olha, a possibilidade disso acontecer é grande e já existem alguns personagens que estão sendo cogitados para subir a bordo do Grande Sunny. Então, vem comigo, porque hoje eu vou te mostrar 5 personagens que vão entrar para o bando Chapéu de Palha. Já vai deixando o like aí, depois se inscreve no canal, ativa o sininho e vem comigo. E bom, se tem uma personagem que a galera pouco se cogita para entrar no bando, é a Otama, que ao meu ver, tem sim, grande chance de subir a bordo Sunny. Sim, eu sei que ela é só uma garotinha ainda, mas pense bem. Ao longo do arco de Wano, Otama se tornou uma das grandes parceiras do Chapéu de Palha. Além disso, apesar dela ser só uma criancinha, ela foi de grande ajuda durante a batalha com os piratas feras, pois graças à sua fruta Kibi Kibi no Mi, Otama tem a capacidade de criar comida a partir de seu próprio corpo e usá-los para domar qualquer tipo de animal, incluindo usuários de fruta slime. Com isso, ela foi de grande ajuda para trazer equilíbrio numérico para a aliança dos samurais em relação aos piratas feras. Fora que no bando Chapéu de Palha ainda não tivemos um aprendiz, pois geralmente é comum vermos nos grandes navios piratas alguns jovens aprendizes, como no caso do bando Roger, que tinha Buggy Shanks como membros aprendiz. Tama! Kore wa ore ni meshi o kureta Tama e no ongaeshi. Sono hajimari da! Outro personagem que seria muito interessante vermos subir a bordo é o Katakuri. Pois é, parece meio maluco, mas se ligue só que faz sentido o Katakuri entrar para o bando. No arco de Whole Cake, Katakuri foi o principal rival de Luffy, onde nessa batalha ele teve muita admiração e respeito sobre o Luffy. Tanto é que quando sua irmã atrapalhou no combate, ele mesmo se golpeou em respeito ao Luffy. E agora que a Big Mom está supostamente morta, Katakuri não terá muita coisa a fazer, pois pelo que deu a entender, a única coisa que ele motivava era ajudar sua mãe a realizar seus objetivos. Sendo assim, seria possível que Katakuri entrasse no navio Chapéu de Palha, pois já que ele simpatizou muito com Luffy, ele poderia facilmente se tornar um aliado dele. E aí, Katakuri viveria uma experiência nunca antes vista, onde andaria ao lado de companheiros que se amam enquanto viajam por esse mundo. Uma personagem que também pode entrar no bando Chapéu de Palha é a Bonnie, que no arco de Sabaody tinha sua própria tripulação pirata, mas após isso, todos seus companheiros foram derrotados pelo Barra Negra, por isso ela está sozinha até os dias atuais. Já no arco atual da ilha de Vegapunk, Bonnie acabou se encontrando com Luffy e até o momento ela está se familiarizando muito com cada um deles. É provável que no meio disso eles se unam em prol de um único objetivo, onde eles poderiam ir em busca de ajudar o grande Kuma, o cara que já salvou o Bonnie Chapéu de Palha e também é o pai da Bonnie. Portanto, ela poderia se tornar a nova integrante do bando e navegar ao lado de Luffy. Outro personagem que também pode entrar para o bando é Marco a Fênix, que desde a morte do Barra Branca, ele não tem vivido muitas aventuras. E aí que entraria Luffy e o bando Chapéu de Palha, pois ambos compartilham do mesmo objetivo, que é acabar com o Marshall de Teach. Marco, por sua conta, tentou derrotar o Barra Negra após a guerra de Marineford, mas ele e todos seus companheiros tiveram uma derrota terrível. E aí, rapaziada, ele poderia voltar a viajar pelos mares novamente, só que dessa vez ele estaria ao lado de Luffy. Eles navegariam pelos mares e, no momento certo, poderia se vingar do Barra Negra por ter matado seu pai. Marco! Lau também é outro personagem cogitado a se tornar um integrante Chapéu de Palha, pois durante um longo tempo ele fez uma aliança com Luffy. No entanto,
Vimos que recentemente ele foi atacado pelo Bando Barra Negra. E aí que está o problema. O problema é que sua tripulação não é tão forte quanto a de um Yonko, né? E aí, todos seus companheiros podem acabar sendo mortos em algum momento. Após isso, Law poderia se refugiar ao lado de Luffy e o Bando Chapéu de Palha, onde voltaria a navegar ao lado de novos companheiros. É uma teoria boa, né? O 前、裏切んのか? いや。